Negócio é o seguinte, quero dizer pra você que vem muita coisa boa no verão da RIC, tá? Uau. Presta atenção, e eu vou estar com você também aí no litoral. E já que estamos falando de praia, sol, verão, litoral paranaense, olha só. Mesmo antes de chegar o verão, você sabe que o clima esteve muito quente no nosso litoral. Essa história que nós vamos trazer para você é da Jennifer Rovella. Você já viu as fotos dela aqui no Balanço Geral. A jovem de 23 anos, que chama a atenção por onde passa, mas ficou fora do radar da polícia por muito tempo. A primeira dama do tráfico no litoral do Paraná faz parte de um esquema milionário. O tráfico girava em torno dela, do companheiro Robinho e do irmão Cadu, o único dos chefões que está atrás das grades. Cadu foi preso numa mega operação da polícia em outubro deste ano, que colocou outras 16 pessoas na cadeia. Jennifer e Robinho conseguiram escapar. A partir de agora, você vai entender como a jovem, de origem humilde, que saía com a mãe para vender marmitas na região, deu lugar à mulher que ostentava uma vida de luxo, construída à base de drogas e também de muita violência. Reportagem no ar e exclusiva do nosso Daniel Santos, aqui no BG. Dizem que no mundo das drogas há três caminhos possíveis: cadeia, caixão ou uma possível regeneração. Para ela, nenhuma coisa nem outra. Jennifer preferiu a fuga. Fotos sensuais, roupas caras, carro turbo novinho. Jovem de apenas 23 anos, chama a atenção pela beleza. Mas quem vê curvas, não vê o perigo que a cerca. Ela vive um relacionamento com Robson de Oliveira, o Robinho, de 36 anos. Homem temido na Vila Garcia, em Paranaguá, litoral paranaense. Você já vai entender o motivo. Uma rua esburacada, já bem próximo a uma área de chácaras. De várias moradias bem simples, como essa aqui, por exemplo, portãozinho de madeira. Pois a única casa bem estruturada é essa aqui, ó, a de número 1041. Observe, monitorada o tempo todo, duas câmeras de alta definição em ambos os lados. Essa é a residência de Robson e Jennifer. Segundo a polícia, um casal de traficantes. Casa com piscina construída a cerca de 7 quilômetros do centro de Paranaguá. Observe o gramado, a configuração no terreno grande. Para quem declarava renda familiar de 10 mil reais por mês, patrimônio incompatível, diz a investigação. Ficou demonstrado no curso das investigações a operacionalização de muito dinheiro, e obviamente esse dinheiro ele não consegue ser ocultado com muita facilidade, acaba sendo utilizado para compra de bens, acaba sendo utilizado em baladas, em restaurantes caros, e isso acaba até possibilitando realmente a obtenção daqueles elementos que corroboram a tese inicial de que esses indivíduos se dedicavam à traficância. É muito gasto que não condiz com a capacidade financeira declarada. Nem sempre foi assim. De origem humilde, antes de se envolver com Robinho, Jennifer morava nesse apartamento simples, em um bairro de classe média baixa, na mesma cidade. O bairro continua simples, mas a casa de hoje nem de longe lembra a kitnet. Para ganhar o sustento, ajudar a família, o trabalho era diário. Setor industrializado, com muitos caminhões, máquinas pesadas do outro lado, caminhões vasculantes, borracharia e o pátio de um posto de combustíveis. Pelo que a gente apurou com algumas pessoas que não querem aparecer, Jennifer e a mãe dela circulavam muito por aqui no dia a dia. As duas vendiam marmitas. Sei que era duas mulheres dentro do carro. Uhum. Elas passavam aí, buzinavam, vendiam marmita, né? Ah, legal. Só isso que eu sei, eu não sei dizer mais nada porque eu não conhecia ela direito. Sim, claro, dizer claro. Que eu conhecia, não posso dizer pro senhor que eu não conhecia. Procuramos a mãe, mas aqui ninguém sabe do paradeiro dela, nem da marmitaria. A vida de Jennifer começou a mudar no início de 2020. Ela conheceu Robinho em uma casa noturna. O casal embalou o relacionamento e os negócios proibidos.
veio a transformação estética, mudança de endereço, carro novo, ostentação e posição de respeito como mulher do chefe, a primeira dama do tráfico. Por último, recebia altas quantias em dinheiro. Contas bancárias dela teriam sido usadas no esquema. Obviamente, ela entra nesse cenário, ela ingressa nesse cenário a partir do momento que o companheiro foi investigado. Como eu mencionei, num primeiro momento, ela fornecia a conta bancária dela para que esse dinheiro fosse operado, né, para receber os valores referentes à venda de drogas. E, em determinado momento, ela passa a realizar essa cobrança pessoal a esses traficantes menores. Uma única movimentação financeira identificada pela polícia, o grupo recebeu R$1.400.000. Pagou despesas e obteve lucro de R$725.000. A suspeita é de, no mínimo, duas movimentações desse montante por mês. R$1.500.000 de estimativa. É, e esse foi realmente o fato que chamou a atenção da família. Imagina que, de repente, alguém que vivia uma vida simples e vendia marmita com a mãe para obter o sustento, começa a movimentar em suas contas bancárias mais de R$1.000.000, lucros de 700 e poucos mil reais. Quer dizer, nós mostramos, inclusive, aqui uma operação da polícia que mostrou isso, que demonstrou isso. Eu chamo aqui o Daniel Santos, que chegou aqui da reportagem, estava trabalhando até agora na rua, na reportagem. Santa Quitéria, Jason. Então, e o Daniel preparou essa reportagem especial para a gente. Seja bem-vindo, Daniel, obrigado, aqui no estúdio. Obrigado. Daniel, você também preparou aí um perfil da Jennifer para mostrar para a gente, né? Exatamente. Ela teve o pico, né, Jason? Uhum. Ela teve aquela subida, mas é o seguinte, o foguete uma hora perde a propulsão, não é isso? Aquela subida meteórica, uma hora perde a propulsão. E aí cai. Uma hora começa a cair. E a gente teve a ascensão dela da venda de marmitas, passando pelo setor industrial ali de Paranaguá, passando com a mãe, passeando com o carro, fazendo as visitas, entregando as marmitas. Era a Jennifer, magrinha ainda, né? Com as roupinhas mais simples, bem mais humilde, a Jennifer fazia as entregas das marmitas junto com a mãe dela. Olha o antes e o depois aí, Jason. Aqui, ó, olha aqui, ó. Veja como muda, olha só aqui, ó. Vem cá, dá uma olhada aqui. Essa era a Jennifer, um rosto mais humilde, uma pessoa... A moça da marmita. Cabelo menos tratado. Da marmita. É, né? É, da marmitaria. Não, ó, não tinha maquiagem. Isso. Né? Tá, ó, aqui uma biju. Exato. Não é isso? Aqui o nome ela manteve. Ah, esse aqui é o nome? Aqui o nome. Ah, né? Tá aqui o nome. O nome ela manteve. Ah, é o nome, tá certo. Aqui tá mais polida, é diferente. Tá mais polida. Isso. Ó, já tem uma maquiagem, uma tatuagem, exato, entendeu? É, o olho com a maquiagem um pouco mais forte, a pessoa foi mudando. Se desenvolveu fisicamente. Academia. Tá desenvolvida aqui fisicamente. Boa alimentação. Mais musculosa, né? Tudo exato. Isso. Então, tem a transição aqui das vendas das marmitas com a mamãe dela, trabalhando bastante, para a vida com o namorado Robinho, que é um dos caras mais temidos do tráfico de drogas em Paranaguá. Você conseguiu traçar mais ou menos o tempo em que ela deixou as marmitas e começou a viver essa nova vida e essa transformação? 12 meses. 12 meses? 12 meses, segundo a investigação. Isso aqui foi 12 meses. Em 12 meses essa transição. Desde o conhecimento deles, numa balada, numa festa em Paranaguá, o fato do Robinho ter olhado para ela, se identificado, gostado dela nesse período aqui, ó, que ela frequentava a mesma balada, e a partir dali vem essa mudança toda, essa mudança de página, e ela curtindo esse momento, só que esse momento a gente sabe, né, Jason? É curtinho. O foguete já perdeu a propulsão, já tem mais ou menos uns 60 dias, viu? Sobe rápido, cai rápido. É impressionante. Exato. E aí tem o perfil que agora... A imagem dela. E aí tem o perfil que você também traçou dela, que a gente vai ver agora, então, sim, nessa reportagem, sim, né? Sim. Vamos pedir para rodar. O início da queda. 29 de abril de 2021. A polícia invade esta casa, a poucos metros da residência do casal que chefia o esquema. Aqui, investigadores apreendem armas e equipamentos usados para preparar maconha, cocaína e até crack para revenda. Esses são equipamentos hidráulicos, prensas, geralmente usadas para cortar, modelar, compactar metal. Mas os traficantes usam com outro objetivo: preparar tabletes de maconha e de cocaína, por exemplo. E aqui, a droga é compactada. Os tabletes saem dessas máquinas e são preparados para comercialização. Essa prensa aqui, segundo a polícia, foi apreendida em abril desse ano,
no mesmo ambiente em que o Robson foi preso. Preso em flagrante, Robson negou ser dono do equipamento e da droga. Na verdade, ele disse no primeiro momento, né, que não possuía qualquer vínculo com a apreensão daquela prensa hidráulica, que ele estava apenas passando pelo local. Só que os investigadores que realizaram essa apreensão disseram que ele demonstrou ali no ato um comportamento suspeito, ele parou, visualizou a abordagem. Quando foi solicitado que ele parasse, ele empreendeu uma fuga no primeiro momento, teve que ser perseguido por um breve espaço de tempo. E com ele foi localizada aí uma certa quantia em dinheiro trocado que sugeriu que realmente houvesse algum envolvimento com a atividade ilícita do tráfico de drogas. A partir da prisão de Robinho, a polícia passou a monitorar o movimento da quadrilha. Descobriu que Jennifer ia pessoalmente fazer cobranças de pequenos traficantes, compradores com dívidas. Não há qualquer elemento que aponte para o envolvimento deles ainda com os homicídios ocorridos na nossa cidade. Embora saibamos que a grande maioria dos homicídios ocorridos em Paranaguá orbitam em torno da traficância. Mas é importante mencionar também que foram apreendidas 7 armas de fogo, não em posse desse casal, obviamente, mas essas armas de fogo vão ser confrontadas com projetis extraídos dos corpos das vítimas e pode ser que também ajude essa perícia técnica a elucidar alguns crimes ocorridos tanto no ano de 2021 quanto no ano de 2020. 21 de outubro passado, Jennifer, o namorado Robinho, o irmão Carlos Rovero e outros 20 suspeitos são alvos de mandados de busca, apreensão e prisão. O casal consegue fugir. Uma das suspeitas é que a dupla esteja no Paraguai. São pessoas, como eu mencionei, que possuem uma capacidade financeira elevada e isso acaba possibilitando a manutenção delas ocultas nesse momento. Obviamente, quando a pessoa não tem recurso, é mais fácil realizar essa captura. Mas como ficou constatado nas investigações, eles operavam grande quantidade de dinheiro. Então, era possível que se eles não fossem presos no primeiro momento, eles conseguissem, durante algum tempo, se manterem ocultos. Da venda de marmitas para o mundo do crime, posição de destaque em um grupo de traficantes, essa é Jennifer, uma das mulheres mais temidas da Vila Garcia e proximidades em Paranaguá. Hoje, uma foragida da justiça. Próximos passos da investigação é identificar e prender os fornecedores, os chefes de Robinho e Jennifer, que promovem a entrada de grandes quantidades de drogas, geralmente acima de 300 quilos por viagem. A investigação ela continua, obviamente, ela se ateve ali na identificação dos integrantes dessa célula criminosa. Agora essa investigação ela vai ser verticalizada para aí sim ser identificados também os fornecedores da droga comercializada por eles. Agora você veja o seguinte, que a mulher que vendia marmita, segundo o que o Daniel apurou, era a mesma mulher que depois ia fazer as cobranças, né, das pessoas que compravam a droga e não pagavam. A última fase dela, segundo as investigações, chegando no carrão novo, se aproximando dos devedores, cercada de seguranças, equipe de apoio para ela conseguir fazer a cobrança. Ou fechar a negociação, ou tratar de transporte, todo o esquema de logística desse grupo criminoso ali da Vila Garcia. Agora, Carson, será que foragida, né, e lá no Paraguai, que é o que a polícia suspeita? A suspeita é. Será que ela continua ainda comandando a região? Acredito que não, Jason. Acredito que não. E aí vem por todos os acontecimentos dos últimos meses, né, a gente buscando essas informações, a polícia, primeiro, não liga a quadrilha a todas as mortes que a gente registrou em Paranaguá e também não liga, nesse momento, né, o comando dela aos acontecimentos, às novas ocupações de traficantes em Paranaguá. Então, para a polícia, nesse instante, eles estão gastando o que ganharam em cima de viciados, em cima de pessoas que consomem drogas, né? Pagando advogados caríssimos, são pelo menos 4 advogados que entram com recurso semana sim, a outra também, com o objetivo de obter a soltura, a revogação da prisão do casal. Mas até agora, nenhuma resposta, Jason. Pois é, e enquanto isso, apenas o irmão dela continua preso, né? Não, nós temos, além do irmão, nós temos todo o baixo clero, pelo que a gente sabe ali, né? O baixo clero daqui para baixo. A gente tem aqui Robinho e a Jennifer. Segundo a polícia, é o Robinho, que é o cabeça, a Jennifer. Primeira-dama, né? Primeira-dama e o Cadu, que é o irmão dela. Isso. O Cadu
né? Que é o Cadu Roveiro. Ele também foi preso. Aí vem aqui o chamado baixo clero dessa história toda aqui. Todos, segundo a polícia, permanecem atrás das grades. Essa informação ficou de ser confirmada por parte da assessoria da Polícia Civil, mas ainda não veio a resposta sobre a permanência desses aqui. Jason, tá vendo que esses não têm ligação direta com o Robinho? Esses aqui entram através de intermediários. Uhum. Esses com ligações verdes aqui, ó, são pelo menos dois, né? Os demais são todos ligados ao Robinho, né? O que a polícia suspeita nesse momento é que o casal saiu de cena, está gastando a grana agora com advogados para tentar reverter a prisão preventiva, só que alguém está ocupando essa região e seguindo com o comando. A partir desta nova liderança, dessa nova chefia, que liderança tem outro significado, né? Dessa nova chefia, aí sim pode estar a explicação para as mortes em Paranaguá. Agora, a quadrilha... É, o grupo que ela comandava, qual era a posição deles no meio dessa briga toda que a gente viu de tanta violência por causa do tráfico de drogas no nosso litoral? Dá pra ter uma ideia? Dá sim. O casal não é o grande tubarão dessa história. A baleia, viu, doutora Márcia? O casal não é o tubarão. O casal, pelo que a gente levantou, é um intermediário, um negociador que obteve uma boa fonte de entrada de drogas via Paranaguá, via Porto, via Oceano. E a partir dali... conquistou o mercado local na Vila Garcia e proximidades. Mas acima deles tem umas camadas bem mais poderosas nesse esquema, segundo a investigação do delegado Nilson. Sim, Daniel, porque o comum é que essas pessoas que estão nesses níveis superiores, elas não entrem sequer em contato com os traficantes menores. Exato. Então, uma posição intermediária mais forte... local, regionalizada, uma situação em que eles podem comandar tudo o que acontece ali e sim vem essa situação de que são eles que cobram, eles que fazem os contatos e ficam na situação intermediária. E a ideia de que talvez eles tenham ido realmente para o Paraguai é porque tem uma outra ramificação, talvez até com os próprios fornecedores, em que se esteja lá, então lá eles podem ficar mais à vontade porque tem conhecimento de outras pessoas lá. Monitoram, né? Seria isso? Sim, eles têm condições de ficar lá, porque tem alguma referência local, e essa referência, com certeza, no mundo do tráfico também. Agora chega lá no bairro, desculpa te interromper, Jason, chega lá no bairro e pergunta da Jennifer, pergunta da mãe da Jennifer, se alguém fala, se atreve a falar. Ninguém sabe. Pelo contrário. Ninguém sabe, ninguém viu. Você é cercado, abordado, e vem o questionamento, vocês estão fazendo o que aqui nessa porta? A gente está fazendo uma reportagem sobre a rua esburacada aqui. Daqui a pouco vem outro. Escuta, vocês estão fazendo o que aqui mesmo? E o tempo todo você é monitorado, você é observado. Você deve ter visto na entrada da casa duas câmeras de alta definição. Aos moldes de A Fazenda, aquelas câmeras de altíssima definição, duas câmeras caríssimas. Aqui, ó, em ambos os lados. Ó. Do lado de cá tem uma e ali no poste, atrás de você, ele tem outra. Aí, com muito custo, com muita dificuldade, a gente conseguiu ter uma noção do que é essa estrutura interna, do que tem atrás desses muros aqui, Jason. Parece janela, né? Transparente. Isso aqui é vidro espelhado. De lá de dentro dá pra ver tudo do lado de fora você não consegue visualizar lá dentro. Aqui é tudo espelhado, já é tudo planejado pra facilitar uma fuga. Aqui embaixo no portão também, aqui também é espelhado. Aqui, ó, essa fresta dá a impressão que é fresta, mas aqui tem uma borracha de fora a fora. Não dá de visualizar. Bom, agora com tanta polícia no litoral, eu imagino que o pessoal deve tirar umas fériasinhas também, né? Já que estão foragidos no Paraguai. Aqui, as fotos que a gente viu são as fotos que ela tirou aqui dentro da mansão deles ali. As fotos sensuais, né? Aqui na piscina. Aqui nessa piscina. Isso. Né? E a gente segue acompanhando e monitorando toda essa história, né, Daniel? É isso aí. Seguimos, porque agora, o que vai ser notícia nessa história toda aqui? A prisão do casal. Ou ela, de repente ela se cansa, né, Jason? Porque essa vida de só fugir da polícia... Você acha que isso pode acontecer em breve ou não? Pelo andar da carruagem, a investigação está muito clara nessa questão, ô Jason. Enquanto tiver o dinheiro, eles vão continuar dando no pé. A hora que acabar o dinheiro, não tiver mais a grana para pagar advogado, aí a coisa muda. Tá certo. Daniel, obrigado pela sua reportagem especial aqui no Balanço Geral dessa terça-feira. Para quem movimentou 2 milhões por mês... Pega isso vezes 10, 20 milhões, vezes mais, coloca mais 2 meses, uma média de 25 milhões de reais. Dá de pagar advogado por um bom tempo. Né? Você tem que tirar os custos aí também. Ah, tem o custo da operação. Tem o custo da operação também. Mas vai sobrar bastante. Mas sabe o que pode ajudar na captura deles? Essa necessidade que eles têm de ostentar. É. Uma hora eles não conseguem ficar na surdina e acabam ostentando e aí a polícia age.
Tá certo. Obrigado, Daniel Santos. Valeu, grande Daniel Santos. Trazendo mais uma reportagem especial pra gente, contando tudo que acontece no nosso litoral ali em relação a esse mundo aí, né? Que movimentou muito o noticiário nos últimos tempos, a violência, né? Principalmente em Paranaguá. E Batinhos também.